Como prometido, eu vim aqui pra gente ver a nova atualização junto com vocês do Hearts Valley. Gente! Meu Deus! Que lindo! Gente, olha, pra quem não sabe, eu nunca tinha visto o Hearts Valley assim. Eita, que tem gente mandando oi. Vou mandar aqui. Pera aí, gente. Meu Deus, eu nunca vi o Hearts Valley com neve. Por isso que eu tô tipo. Que coisa maravilhosa. Meu Deus, gente, desculpa. Eu coloquei minha mão aqui. Gente, meu Deus. Amei, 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 amei. Bem, e você? Desculpa, gente, mas enfim. Vamos ver se tem coisas novas para os nossos cavalos. Vamos ver, vamos ver. Eu tô naquele celular bugadão, tá, gente? Então, desculpa aí se tiver meio bugado. Ah, ai! Tem! Tem, gente! Vai, eu vou gastar todo o meu dinheiro aqui com essas caixas. Por quê? Porque eu quero, né? Lacrei, só que não. Vamos ver. Nossa, que legal. Ah, pelo menos foi uma coisa repetida e eu ganhei dinheiro. Gente, desculpa o barulho de moto, tá, galera? Vamos ver. Não tô com sorte hoje. Mas enfim. Bora, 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 uma coisa boa. Que linda! Agora eu vou comprar esses daqui, porque, né, tô pobre. Que bonitinha, vai ornar com a minha nova cela, né? Só que eu já tenho. Vamos ver. Sorte, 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 sorte. Ai, meu Deus! Desculpa, gente, esses barulhos de moto. Mas enfim. Rapidinho, depois eu continuo vendo aqui, né? Olha a menina toda travada. Parece eu. Mas enfim, gente, eu quero ganhar alguma coisa dessa temporada. Não tô ganhando nada, não tô com sorte, não tô com nada. Entendeu? Enfim. Tá bom, vai. Nada de interessante. Não vou gastar mais meu dinheiro, não. Eu vou mudar agora aqui, né? Vamos ver se chegou coisas novas aqui. Ah, não. Não acredito que voltou. Gente, eu quero muito esse floco de neve que fica no rabinho do cavalo. Sério, é perfeito. Mas é isso, né, gente? Vou chorar porque eu não tenho sorte para essas coisas, sabe? Mas tá tudo bem. Eu vou ficar juntando dinheiro, vou ficar comprando caixa, nem sei lá, mas eu tô feliz. Gente, ignora, sou meio bipolar, tá bom? Mas é isso. Se eu tirar aqui, né, porque eu não tenho Robux para mim coisar aqui, né, para mim comprar. Mas bora, gente. Vamos ver agora aqui as coisas, né? Que eu estou ansiosa. Oh, que lindo, gente! Ah, nossa, gente, sério, tá perfeito. Gente, desculpa, eu tive que atender a porta que tinha gente chamando. Mas é isso. Sério, vocês gostaram dessa atualização? Eu amei. Deixa eu ver aqui. Ok. Eu acho que cada mês muda, né, a estação aqui do Horse Valley. Deixa eu só dar um banho na Celeste, porque senão ela vai ficar fedorenta assim, ó, e vai ficar atrapalhando. Mas é isso. Deixa eu dar um banhozinho nela rapidinho pra mim terminar de ver, né? Deixa eu ver agora. Eu quero comprar alguns. Ah, não vai adiantar nada, porque se eu comprar não tem terra sobrando. É, eu não vou teletransportar lá pro meu rancho, porque eu quero ir andando pra mim ver as coisas, gente. Eu queria um cavalo novo, né? Poderia vir um cavalo novo aqui, tudo branco, assim, tipo, com. Ai, sei lá, gente. Enfim, né? Pra onde eu tava indo mesmo? Nossa, pro lugar que eu ia. Tô indo pro lado errado. Peraí. Que eu quero ir lá pra praia, porque eu quero ver a praia.
É, tudo branco. Mas eu quero ver, né, gente? Então vamos, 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 vamos. Jesus amado. Bom, gente, eu tô chegando aqui, ó. Na praia. Gente, é muito bonitinho. Nossa, sério. Olha, aqui é a praia? Ah, é. Tá certo aqui. Gente, sério, tá muito bonitinho. Eu amei. Eu adorei. Olha um tubarão aqui, gente. Um peixe, no caso, né? Mas é isso. Vou teletransportar agora, né? Eu já queria ver aqui. Oh my God! Que é isso? Por que tá dessa cor, gente? O que que aconteceu? Planta murcha. Uai? Gente, como assim? Murchou minhas. Ah, eu acho que é porque não dá mais para plantar abóbora, gente. Aí murchou. Será? Eu vou ver. Calma. Eu preciso ver isso aqui. Olha, murchou. Tipo, ai meu Deus, murchou tudo, minha plantação. Ai meu Deus, calma aí, gente. Tá começando a nevar. Tá começando a nevar. Oxi, por que tava nevando ali? Aqui não tá. Aqui, ó, tá vendo? Tá começando a nevar, gente. Olha que coisa fofa, gente. Muito bonitinho. Enfim, vou comprar aqui uma abóbora. Eu vou comprar uma só, né? Vou comprar só uma. Porque. Deixa eu ver aqui. Batatas. Eu vi que dá pra plantar agora. Não. Beterraba. Vou comprar umas 20 beterrabas. Porque é barata, né? Enfim, porque eu vou colocar as beterrabas no lugar das abóboras. Porque murchou, né? Como vocês viram. Fiquei triste. Mas fazer o quê, né? Deixa eu ver agora. Cadê a abóbora aqui? Ó. Época errada. Por isso que murchou. Porque tá na época errada, né, gente? Lógico. Já saiu a época. Agora eu tô colhendo tudo aqui. Eu espero que. Eu espero que eu ganhe dinheiro com essas plantas murchas, né? Pelo menos isso. Pronto, gente. Agora eu vou plantar as beterrabas agora, né? Ah, não acredito. Ah, gente. Não acredito nisso. Até ontem, como vocês viram, eu consegui. Ah, não, gente. Agora a gente só vai conseguir plantar só batatas. Que não dá muito dinheiro, infelizmente. Ah, gente, não acredito. Olha isso, minha plantaçãozinha. Ah, desanimei. Gente, eu não me desanimei não, tá? Tô zoando. Mas enfim. Ah, esse vídeo vai ficar longo mesmo, porque eu quero gravar tudo pra vocês, né? Mas contem aqui nos comentários se vocês gostaram da nova atualização. Sinceramente, eu adorei. Tá perfeito. E a Celeste combinou muito com essa estação, inverno. Por conta que as patas dela, tipo, é da cor da neve, sabe? Nossa, sério, eu amei. E é isso, gente. Eu vou pegar tudo aqui. Prontinho, gente, ó. Já peguei todas as plantas murchas. Agora eu vou lá pro estábulo que eu vou tentar vender. Lá no supermercado, vamos ver se vai contar, né, gente? Às vezes nem vai dar dinheiro. Porque no supermercado vai comprar coisa murcha, né? Mas vamos. Vamos lá, corre, corre, corre. Cheguei aqui, gente. Agora eu vou vender aqui, vou tentar vender, né? Ah, não dá. Ah, dá sim, meu Deus. Ganhei.
Nossa senhora, não ganhei quase nada. Mas é isso. Mas, gente, foi esse o vídeo, né? Vou estar encerrando ele por aqui agora. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostou, deixe o seu like, se inscreva no canal, que eu vou estar trazendo mais vídeos de Horse Valley. Amanhã já tenho um vídeo preparado para amanhã, então vocês não vão ficar sem conteúdo da manhã. Espero que vocês tenham gostado. Comente aqui sua opinião se vocês gostaram dessa atualização de inverno. Eu super amei. Foi isso, tchau!